tweets. Já que a gente tá no Guia de Profissões hoje no programa, eu não posso deixar de falar que você de casa vai aprender o que é engenharia mecânica. O curso de engenharia mecânica, ele é um tempo de investimento. O aluno vai investir 5 anos, teoricamente, de sua vida para ter assim, um retorno que vai durar a vida toda. Vai estudar muita matemática, vai estudar processo de fabricação, vai estudar muita ciência aplicada e, ao final, ele vai entrar no mercado de trabalho que está assim, ávido, está esperando muito por ele e está remunerando bem. É um curso que permite você inventar coisas. Né? Se você tem qualquer ideia, o curso de engenharia mecânica permite que você materialize essa ideia. Desde a concepção, desde o desenho até a fabricação. Tem cálculo, tem matemática, tem que pensar. Engenharia mecânica é isso, dona Mariana? É isso e lógica. Muita, muita lógica. E eu costumo complementar sempre que eu falo que a função do engenheiro é resolver problemas. Tem algumas áreas, assim, por ser um curso muito abrangente, tem algumas áreas que a gente realmente sempre acha, fala, meu, isso aí nunca vai ser usado na vida. Só que é engraçado que, às vezes, a gente pode não usar profissionalmente, mas até em casa, assim, ou andando na rua e tudo, e você começa a ter um pensamento de engenheiro. E o bolso? Enche. Vai muito bem, obrigada. Eu sou formanda, estou no último período da faculdade e as propostas que já me fizeram foram entre 4,5 e 5,5. Quando que pode começar um estágio? Normalmente as empresas pedem a partir do terceiro ou quarto período. O primeiro ano é muito ciclo básico, não tem tanta aplicação naquilo que a gente vê na faculdade. Já que você aprendeu um pouquinho mais sobre o curso de engenharia mecânica com o professor e os alunos, nada melhor do que se aprofundar no caso, galerinha. É por isso que eu vim conversar com o engenheiro mecânico aqui na Volvo de Curitiba, Júlio. Qual que é a sua missão aqui dentro da Volvo? Eu trabalho na área de desenvolvimento de produto, né? Aqui é onde nascem os novos motores, novos caminhões. De formado em engenheiro mecânico, eu tenho 12 anos. Eu terminei a faculdade em Floripa, fiz engenharia mecânica na UFSC em 2000. De lá eu fiz meu mestrado. Então, uma dica, gente, não perca um embalo. Vamos conhecer um pouquinho mais a Volvo? Só se for agora. Me leva? Sim, bora. Galera do ITS, vamos juntos. Laboratório de teste, onde tudo acontece e se der um erro, acontece o quê, Júlio? Alguma luz ou algum alarme vai tocar. Júlio, me conta, o que ele está fazendo ali? Aqui é a pré-montagem da caixa de câmbio. Câmbio, tipo toque. Está muito engraçadinho, hein, Robin? No termo oficial é a transmissão. Então esse é o final da linha de montagem, onde o veículo aqui agora sai para a verificação final, né? E ele tem daí todos os selos, etiquetas, toda a parte de checklist, qualidade, auditoria feitas, para garantir que está funcionando conforme deveria ser. Na linha de produção, existe um prato cheio para engenheiro mecânico, existe muito planejamento, muita estratégia, muito processo, muita parte de qualidade que é seguida, e ela tem estreita relação com a engenharia de desenvolvimento, porque não adianta a gente desenvolver algo que não dá para montar, que não dá para manter, que não dá para modificar, que não dá para evoluir. Mas para quem está começando, vai prestar vestibular esse ano? Qual é a dica do Júlio? A dica é muito estudo, muita dedicação e muito foco. Né? Saiba para onde você quer ir. Saiba muito bem, quanto mais cedo for melhor. E aí não tem errado. Aí é bola no gol. Bola no gol é engenharia mecânica, gente. Galera do ITS, beijos. Open Gangnam Style.